Dando sequência à nossa programação, passamos à apresentação do terceiro painel, que traz como tema Projetos Inovadores de Armazenamento de Energia no Brasil e Parcerias. Para tanto, convido para sua exposição o senhor Felipe Zaia, gerente de inovação do grupo CPFL. Felipe Zaia é economista e especialista em planejamento estratégico. Boa tarde, alô? Boa tarde a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer aqui, em nome da CPFL, tanto a ANEEL quanto a Embaixada do Governo Britânico, pelo convite e participação nesse workshop. A gente recentemente teve a oportunidade de participar também, em conjunto com a ANEEL e com de uma missão para o Reino Unido, onde a gente conseguiu verificar e conhecer várias instalações e as iniciativas do Reino Unido relacionadas aos sistemas de armazenamento de energia. E a proposta que vocês vão ver hoje aqui do nosso projeto, a gente já vem trabalhando já há algum tempo nela, mas através dessa missão a gente conseguiu colher muito subsídio, muito conteúdo e muita experiência que a gente internamente conseguiu incorporar esse projeto e ter uma proposta hoje bem mais robusta. De certa forma, em relação à programação, a gente vai ter o primeiro contato com a chamada estratégica só no final do evento. A gente, obviamente, pelo contato que tem tido com a agência e da experiência que a gente tem, a gente imagina já ter um projeto bem alinhado com a chamada, mas temos aí um certo risco de conhecer a chamada mais ao final, mas eu acredito que a gente está com uma proposta já bem avançada e bem robusta. A ideia aqui hoje é passar um pouquinho do contexto e das condições que criaram a formatação do projeto que a gente vai falar depois. Então, esse projeto é um resultado de uma série de pesquisas que já vêm sendo realizadas pela CPFL, pela Unicamp, pela LACTEC, que são os parceiros escolhidos para esse projeto. E ela se encaixa em todo um conceito do que a gente imagina ser o papel de uma distribuidora, de uma companhia como a CPFL, que além de distribuição tem outros negócios, tem geração, tem uma presença completa no setor elétrico. E a gente enxerga a oportunidade de fazer hoje um projeto de armazenamento de energia com uma tecnologia muito promissora e que pode quebrar alguns paradigmas do sistema elétrico como a gente conhece hoje. Eu não vou ficar falando muito do contexto de armazenamento de energia no mundo e no Brasil, porque acho que a gente já teve muita apresentação e muito conteúdo no dia de hoje, e talvez tenha mais. Até alguns slides que a gente, em geral, traz para contextualizar o tema são muito parecidos com os slides que já foram apresentados aqui em relação à tecnologia e a disseminação desse tema no mundo. O fato é que, nos nossos mapeamentos e monitoramentos de tecnologia e de temas a serem pesquisados, o armazenamento nos últimos anos ganhou, sim, muita importância, e é por isso que a gente já vem desde algum tempo, desde antes mesmo do interesse e de saber que a ANEEL quer abrir uma chamada estratégica, a gente já vem estudando esse assunto. E é por isso que hoje a gente já tem um projeto praticamente pronto para ser iniciado e para ser cadastrado numa chamada. Quando a gente começou a olhar o tema de armazenamento, e aqui de novo um slide que acho que a gente já viu alguns desses hoje, é só para dizer o seguinte: dentro do cardápio de opções que a gente tem e de aplicações possíveis para armazenamento de energia, coube a nós da CPFL, junto com os parceiros, entender quais desses se encaixavam na realidade da CPFL. Isso era muito importante. Porque a gente não quer simplesmente fazer um projeto de armazenamento por fazer, porque é um tema que está na moda e que é um tema que o mundo inteiro está trabalhando. A gente quer inserir ele na realidade da companhia e inserir ele na realidade do setor elétrico brasileiro. Então, todo esse início do projeto partiu de um diagnóstico de entender quais dessas aplicações em todos esses segmentos que estão disponíveis, seja geração, transmissão ou distribuição, estariam inseridos e adequados para serem desenvolvidos num projeto de P&D dentro da CPFL.
Obviamente, quando a gente olha essas diversas aplicações, foi necessário a gente fazer um estudo mais aprofundado de quais as funcionalidades e em quais níveis e quais segmentos essas funcionalidades e esses equipamentos se aplicavam. Ou seja, mais do que tecnologia, mais do que se é bateria, se é ar comprimido, se é hidrelétrica reversível, a gente queria entender exatamente as aplicações e entender qual que seria o nosso foco nesse projeto. A nossa decisão foi optar por tecnologias e por aplicações voltadas para o sistema de distribuição. Nesse projeto, nessa proposta aqui, a gente não tem um foco tão grande em geração e em grandes níveis de armazenamento, como, por exemplo, a gente tem visto em outros projetos. Então, especificamente nesse projeto, a gente está mais focado no sistema de distribuição e um pouco perto do sistema de subtransmissão, que faz parte ali da conexão de uma distribuidora, que é hoje, dentro do grupo CPFL, ainda o maior negócio do ponto de vista de portfólio de ativos. Eu também não vou ficar aqui entrando nos detalhes, mas as principais funcionalidades que a gente entende no nível de distribuição também estão relacionadas à melhoria e à estabilização e à robustez do sistema, também relacionados à qualidade de energia que a gente entrega e o serviço que a gente presta, mas também um viés bem importante relacionado ao cliente e à participação do cliente nessa rede, com toda essa complexidade de geração distribuída, de uma capacidade do cliente ter um serviço ininterrupto, ou pelo menos mais autônomo e não tão dependente somente da rede elétrica. Outro desafio que a gente tinha ao formatar esse projeto era como inserir ele no atual cenário de pesquisa e desenvolvimento dentro da CPFL. Historicamente, a CPFL já vinha tratando dos temas de geração renovável, geração distribuída e armazenamento em outros projetos. Até temos aqui na plateia alguns parceiros que já desenvolveram alguns desses projetos no passado conosco. E qual que era a nossa ideia? O storage, no fundo, ele é uma nova fronteira, uma nova aplicação e uma nova tecnologia que vem se somar num setor elétrico cada vez mais complexo. E os nossos projetos de pesquisa anteriores deveriam, de certa forma, também ser complementados e todos esses produtos que foram desenvolvidos em projetos anteriores poderiam ser aproveitados também, seja do ponto de vista de infraestrutura já instalada, seja das conclusões e pesquisa, nesse novo projeto de armazenamento. Então, a gente procurou acumular todo esse conhecimento que já existia e essa infraestrutura para que ela fosse combinada num novo projeto de armazenamento. E mais para frente a gente vai explicar com um pouco mais de detalhe a interface dessa nossa proposta com alguns desses projetos que já existiam. Outro fator crítico de sucesso para um projeto desse tamanho é escolher bons parceiros. E aqui a gente tem presente os nossos parceiros para esse projeto, que é a Unicamp, através do núcleo do professor Valmir, e a LACTEC, que está aqui representado hoje por alguns profissionais, Juliano, Aoc e Caetano. A gente acabou escolhendo essas duas entidades. A Unicamp, por toda a capacidade, óbvio, que tem de conhecimento, até no slide do professor Jonathan de Birmingham, estava lá a Unicamp mencionada como uma das maiores produtoras de conhecimento científico aqui no Brasil. Mas a Unicamp tem sido também uma grande parceira da CPFL em alguns desses outros projetos que eu mostrei anteriormente. E a LACTEC, um instituto de pesquisa reconhecido também no Brasil, especificamente com muito conhecimento já em sistemas de armazenamento. Agora vamos falar um pouquinho do projeto, dado esse contexto que ele esteve imerso e formatado, né? A proposta que a gente tem aqui é um projeto grande, relevante, é um projeto que tem a magnitude de um projeto estratégico, de chamada estratégica da ANEEL. A gente está estimando aqui hoje, por enquanto, um investimento de por volta de 32 milhões. É lógico que boa parte desse investimento está associada à instalação e à aquisição de equipamentos, e a gente tem um fator aqui que é o câmbio, porque muitos desses equipamentos vão ser importados, então existe uma certa incerteza em relação ao valor do projeto, mas hoje a gente está estimando ele em 32 milhões. Um projeto de duração de 48 meses, para que a gente tenha tempo de
especificar bem os equipamentos e os softwares e realizar essas compras, eventualmente as importações, instalar e ter muita medição para poder fazer as nossas pesquisas. Já citei os dois parceiros e internamente dentro da CPFL a gente tem diversas áreas envolvidas. Só comentar um pouquinho dos objetivos desse projeto. Acho que a gente tem visto muito aqui a discussão sobre tecnologia, sobre como inserir essa tecnologia, sobre as opções que a gente tem, até algumas experiências que foram apresentadas, há problemas relacionados à instalação e à aplicação dessas tecnologias. É óbvio que um projeto dessa magnitude ele tem uma importância assim na tecnologia, mas a gente não pode esquecer que a tecnologia ela é um meio para a pesquisa. Quando a gente está falando de um P&D, muitas vezes as principais conclusões que a gente vai ter não é com a instalação simplesmente do equipamento, é sim com todo o estudo que está em volta da instalação desse equipamento e da experiência do uso real desse equipamento. Então, em geral, os projetos de chamada estratégica, isso a gente tem valorizado muito na CPFL, já de outros exemplos, junto com a instalação dos equipamentos e a utilização e a criação de cases reais da aplicação da tecnologia, tem que vir sim estudos também na área regulatória, em modelos de negócio e na inserção dessas tecnologias na realidade brasileira. Então, até também a palestra do professor Jonathan de Birman, acho que muito feliz em tentar já inicialmente comparar a realidade do Reino Unido com a realidade brasileira. Então, isso é muito importante para nós, porque o Brasil tem um setor elétrico peculiar e diferente, praticamente único no Brasil. E toda vez que a gente traz uma tecnologia, uma aplicação, a gente tem que efetivamente produzir conteúdo nacional, não só de tecnologia, mas de conhecimento, de aplicação e de criação de cases e regulações e formas de aplicação que estejam adequadas às realidades brasileiras. Então, a gente tem sim esse foco e investe muito recurso na tecnologia, mas tem um viés muito grande na parte do conhecimento e das aplicações. Aqui só uma visão geral, também não vou entrar no detalhe de cada equipamento e na descrição do que vai ser feito no projeto, mas a gente queria, na verdade, dar duas visões macro para vocês, que é a nossa proposta dentro desse projeto é ter testado e aplicado tecnologias e funcionalidades em três conjuntos de armazenamento através de bateria, então o nosso foco desse projeto é bateria. E a gente, na verdade, ao invés de fazer uma única aplicação, acabou optando aqui por fazer três aplicações em três níveis diferentes. Então, a gente está chamando de um sistema de grande porte, mas, de novo, o foco dele não é num sistema de grande porte de geração ou de transmissão do nível nacional do sistema, mas sim numa conexão ali da subtransmissão com a distribuição dentro de uma subestação da CPFL. Um sistema de médio porte, que estaria já num nível de distribuição, num transformador de distribuição, na conexão entre baixa e média tensão, e num sistema realmente de pequeno porte, no uso dentro de um sistema provavelmente residencial ou de um pequeno comércio, mas entender também a aplicação de armazenamento na interface com o cliente de baixa tensão. E por último, como que a gente linka todas essas aplicações com os projetos que a gente já tem, é a inserção desse projeto em conjunto com as demais iniciativas que a gente já tem de P&D. Como eu disse, eu não vou falar muito da parte das aplicações e dos sistemas, mas eu queria sim destacar essa questão da integração com outros projetos de P&D, porque a gente entende na CPFL que hoje, até fisicamente, a gente tem uma possibilidade única de inserir esse sistema de armazenamento que a gente está propondo, esses três, na verdade, numa rede inteligente e complexa, obviamente ainda num estágio, num nível de P&D, de projeto piloto, mas sim já com uma complexidade bem elevada e provavelmente de uma rede que a gente vai ver no Brasil, não agora, mas daqui a alguns anos. Então, a gente tem três projetos que a gente selecionou aqui daqueles outros todos, mas é óbvio que não são só esses. Mas a gente tem hoje, até fisicamente muito próximo ali da CPFL e da Unicamp, e de Barão Geraldo, que é um núcleo que a gente tem realizado várias pesquisas. A usina solar de Tanquinho, que é um projeto da chamada 13, da ANEEL,
onde a gente tem uma usina de mais ou menos 1 mega instalado e também um aerogerador de 6 kW. A gente tem também no distrito de Barão Geraldo um projeto que está também em andamento, que é o projeto de telhados solares, onde a gente está estudando a inserção massiva de geração distribuída em baixa tensão. Então, a gente basicamente vai instalar quase 1 megawatt também de geração solar, mas ele conectado em rede de baixa tensão, distribuída em mais ou menos 200 sistemas fotovoltaicos em residências ou pequenos comércios. Isso tudo concentrado num único alimentador. Ou seja, numa única região de Campinas, a gente vai ter provavelmente 20% da carga desse alimentador sendo atendida pela geração fotovoltaica. E a gente tem também o projeto de mobilidade elétrica instalado em Campinas, onde a gente está criando toda uma infraestrutura e um case real de utilização de veículos elétricos, seja com posto de recarga, com frota de utilização com vários perfis, perfil executivo, perfil residencial, perfil operacional com veículos de entrega e operação. Então, a gente tem sim uma condição única de trabalho para inserir esse sistema de armazenamento. E aí, falando brevemente de como a gente trabalharia com o sistema de armazenamento e em conjunto com esses outros projetos, no caso de tanquinho, até talvez a aplicação mais óbvia que mais foi apresentada aqui pelos outros palestrantes, a gente tem uma usina solar, a gente até também tem os gráficos de intermitência, isso a gente consegue mostrar e a gente tem esse problema sim, não é nenhum problema, é essa condição nessa geração. E através do sistema de armazenamento a gente pode conseguir fazer os estudos e aproveitar toda a estrutura que a gente já tem na usina solar combinada com o sistema de armazenamento. Na parte de geração distribuída, a gente também vai ter uma série de sistemas fotovoltaicos gerando que também tem a condição de intermitência presente nele. E como todos esses sistemas de geração fotovoltaica vão estar reunidos num único alimentador e próximos, e gerando um impacto naquele circuito, naquele segmento da rede, um impacto muito grande, a gente também consegue testar um sistema de médio porte no sistema de distribuição e fazer com que essa bateria equalize muito dessa intermitência e que a gente possa testar, inclusive, a operação ilhada, conceitos de microgrid e assim por diante. E no sistema de pequeno porte, quando a gente pensa numa casa, talvez a casa do futuro seja uma casa tão complexa quanto essa que a gente vai ter em algumas regiões ali de Barão Geraldo. Um consumidor que não só consome energia, mas também gera sua própria energia através de painéis fotovoltaicos, que provavelmente pode ser que no futuro tenha um veículo elétrico e exija da rede um carregamento da bateria desse carro, ou até utilize esse carro também como um sistema de armazenamento. Então, ter toda essa condição e uma característica de consumidor e de instalação residencial em baixa tensão com essas conexões associada a um sistema de armazenamento de energia, a gente entende também que pode trazer muita possibilidade de bons estudos de aplicação e a criação de cases reais para que a gente efetivamente consiga contribuir para o setor elétrico brasileiro entender como esses sistemas de armazenamento vão ser inseridos na nossa realidade, como eles podem ser remunerados, ou como a gente tem que se preparar do ponto de vista de distribuidor, ou de regulação, ou mesmo dos consumidores, para conseguir saber lidar com essa nova tecnologia que vem sim oferecer toda uma nova gama, seja de serviços ou de possibilidades de operação para o setor elétrico tradicional que a gente conhece, que, como a gente viu aqui, basicamente vivia num paradigma de ter que, a todo momento, equilibrar a sua demanda e a sua geração. Então, o nosso projeto ele é um projeto ambicioso, um projeto complexo, que a gente espera esteja em linha com o que vai ser anunciado da chamada. Como eu disse, é um projeto que a gente já tem trabalhado há algum tempo e talvez até comentei já em outras ocasiões que esse projeto, até antes da chamada, acho que a gente tem possibilidade de sentar à mesa e discutir, talvez começar esse projeto de forma rápida. E é um projeto que, pelo menos para nós, nos enche de orgulho e coloca um desafio muito grande para que, junto com os parceiros, a gente consiga efetivamente contribuir e entregar
para a sociedade, para o setor elétrico brasileiro, respostas e possibilidades de aplicação dessa tecnologia que ainda nos desperta muita curiosidade, nos desperta muitas oportunidades, mas também muitas perguntas. E é isso que a gente vai tentar responder e contribuir dentro desse projeto. Então, acredito que cumpri meu tempo aqui e mantive vocês acordados logo após o almoço, que é um desafio também muito grande. Então, em nome aqui da CPFL, também agradecer ao Donadon, que é uma pessoa que tem trabalhado bastante nesse projeto. Estou aqui representando toda uma equipe e toda uma empresa, e não só a mim. Então, queria agradecer e, mais uma vez, agradecer pela ANEEL, pela oportunidade de estar aqui contribuindo e participando dessa jornada aí de armazenamento. Dando sequência às apresentações deste terceiro painel, eu convido agora o senhor Fernando Castelões, da Petrobras. Fernando Castelões é doutor em Engenharia Mecânica pelo Instituto Alberto Luiz Coimbra, de Pós-Graduação e Pesquisa de Engenharia, a COP, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Atua há 13 anos na área de pesquisa e desenvolvimento em energia no Centro de Pesquisas da Petrobras e está à frente da condução técnica do portfólio de projetos de pesquisa e desenvolvimento da Petrobras desde 2011. Boa tarde a todos. Vou dividir com o Felipe aqui a missão de dar continuidade e mantê-los todos acordados aqui na sequência. Meu objetivo é primeiramente agradecer de fato aqui a ANEEL o convite, que é para a Petrobras vir aqui tentar dividir um pouco com vocês a nossa visão de como a Petrobras enxerga dentro da sua cadeia de valor e como a Petrobras está inserida na cadeia de valor de energia elétrica no país. Aonde a gente está enxergando oportunidades, aonde a gente está enxergando desafios tecnológicos relevantes para armazenamento de energia. Para fazer isso, eu vou falar um pouco do alinhamento estratégico de tecnologia na Petrobras, falar um pouco da visão geral que nós temos de armazenamento de energia e falar do projeto de armazenamento de gás natural, que é um projeto que estamos maturando, estamos gestando esse projeto há mais ou menos uns 6 a 8 meses e estamos aqui já conversando um pouco com a ANEEL e provavelmente ele será trazido também nessa chamada estratégica. A gente espera que seja uma boa contribuição para o setor como um todo. A estratégia tecnológica da Petrobras, na verdade, é a composição, a gente constrói a nossa carteira de pesquisa e desenvolvimento na Petrobras para todos os segmentos, para o IP, para o abastecimento, exploração e produção, abastecimento e para o setor de geração de energia, sempre buscando os melhores resultados, óbvio, a gente desenvolver tecnologia para agregar os melhores resultados para o negócio da Petrobras, mas também necessariamente agregando sempre valor à sociedade, ao meio e à cadeia de valor em que a gente está inserido. Então essa é sempre uma das nossas premissas e para isso a gente sempre está baseado no tripé clássico, de pessoas, infraestrutura e investimento. Então o nosso portfólio ele se aproveita da oportunidade do programa de P&D da ANEEL, na pesquisa e desenvolvimento em energia. Ele se aproveita dessa oportunidade dada pela ANEEL para que a gente construa uma carteira robusta em termos de investimento. Nós temos equipes dedicadas e alocadas a esse portfólio, como temos equipes no centro de pesquisas, também alocadas às outras atividades de P&D da Petrobras. E a nossa infraestrutura conta não só com o centro de pesquisa, mas também com a infraestrutura de núcleos experimentais espalhados pelo país, que incluem nossas plantas-piloto já de projetos estratégicos anteriores, como a usina fotovoltaica de Alto do Rodrigues, instalada em Açu, no interior do Rio Grande do Norte, fruto, por exemplo, da chamada 13 de fotovoltaica. Isso tudo baseado em processos internos de gestão que vêm sendo aprimorados ano a ano para garantir o alinhamento do portfólio de tecnologia, do portfólio de pesquisa e desenvolvimento, com a estratégia da Petrobras, o plano estratégico maior e o seu plano de negócios e gestão. A gente trabalha muito com a lógica do funil de inovação, de fato é a premissa básica que a gente trabalha com todos os nossos projetos de P&D, para garantir que a gente tenha, desde o enriquecimento de ideias identificadas pelo nosso corpo técnico ou oportunidades identificadas dentro da cadeia de valor, e a gente passa pelas fases de pré-projeto, na maturação, que na verdade é o estágio que a gente está hoje, com esse projeto de armazenamento de gás que eu vou apresentar na sequência, e a gente de fato desenvolve o projeto de P&D
por completo e possa depois ter o tratamento adequado para a aplicação da tecnologia nos nossos negócios. Os recursos, a ordem de grandeza dos recursos de investimento que a gente tem feito em pesquisa e desenvolvimento é da ordem de 1,1 a 1,2 bilhões de dólares por ano. Tá? Esse valor, na verdade, ele é fruto, ele aumentou 7 vezes nos últimos 12, 13 anos, e ele é fruto do aproveitamento que a Petrobras tem feito das oportunidades de obrigação de investimento, tanto junto à ANEEL quanto junto à ANP, né, em função também da produção de campos gigantes. Para a gente falar um pouco de armazenamento de energia, a gente, na verdade, a abordagem que a Petrobras traz é uma abordagem da gente olhar um pouco o que espera a gente na matriz energética brasileira e como a Petrobras poderá estar inserida nessa cadeia de valor, de que forma a gente poderá identificar ameaças ou oportunidades dentro dessa cadeia. E, de fato, a gente percebeu o aumento da participação de renováveis, que já temos conversado aqui desde a parte da manhã, que geram variabilidade, geram intermitência, geram flutuação de qualidade de energia, geram uma série de desafios importantes para a transmissão, e esses desafios sempre associados a esse grande negócio potencial, essa realidade que nós já vivemos, que é a geração a partir de renováveis. Né? A gente tem também o aumento da geração distribuída, de veículos elétricos, smart grid, que temos conversado aqui também, né? Sem dúvida, modificando o perfil de armazenamento móvel, trazendo outros desafios em termos de baterias, em termos de posicionamento de geração e consumo de energia dentro da rede, como gerenciar isso adequadamente e como garantir que a energia esteja disponível para que isso aconteça em termos de armazenamento de energia. E temos uma característica inerente, né, do nosso sistema elétrico, que, apesar de fato ele ser um diferencial em relação ao mundo todo, em relação ao perfil de renováveis, né, com a base hídrica que nós temos características ora sazonais de oferta e demanda de energia, muito influenciadas também pelos regimes hídricos, que tornam a nossa matriz, mesmo que num percentual pequeno, dependente da geração termoelétrica. E a geração termoelétrica, ela depende, e aí o papel da Petrobras é muito relevante, né, nesse momento, ela depende intrinsecamente da oferta de gás e do balanço de oferta e consumo de gás natural no país. Se a gente olhar os últimos anos do consumo de gás no país, há um percentual muito grande, da ordem de 50% a 60% do consumo de gás, é fato que foram anos secos, né? De 50% a 60% do nosso consumo de gás foi associado à geração termoelétrica. E é um gás que hoje nós não temos oferta interna, nós importamos isso como GNL. Se a gente estiver numa condição de geração de base, como a gente passou os últimos anos, a previsibilidade de aquisição desse GNL, a antecipação com que você consegue comprar e os preços que você consegue obter no mercado internacional são mais atrativos. Mas quando a gente não tem essa previsibilidade tão acurada, a gente acaba onerando um pouco mais o sistema porque o custo sobe. Né? A gente não consegue, de fato, trazer o gás na melhor condição que ela poderia ser ofertada, porque a gente acaba pegando o mercado spot ou precisa deixar, de repente, por algum período, um navio metaneiro boiando, aguardando para fazer o suprimento. Então, esse contexto, ele incorpora um valor que não necessariamente precisaria ser trazido ao sistema elétrico brasileiro. Então, essa interdependência gera, na visão da Petrobras, uma oportunidade de se explorar também uma melhor logística desse gás, que vai agregar muito valor ao sistema elétrico brasileiro. Né? E aí, para a gente olhar o armazenamento de energia dentro de toda a cadeia, né, vou chover um pouco no molhado aqui do que a gente vem conversando desde de manhã, não tem jeito, a viabilidade vai depender das características de velocidade de entrega da energia, quantidade de entrega que você precisa aportar, duração daquele aporte de energia, as formas que você tem de disponibilizar aquilo. Então, a gente vem conversando muito da visão de olhar única e exclusivamente para o setor, para a parte elétrica, de trabalhar só com o consumo elétrico. Comentamos alguma coisa sobre armazenamento de ar comprimido também, falamos um pouco aqui de outras tecnologias, mas não falamos muito de armazenamento térmico, por exemplo, não falamos muito de armazenamento químico, que seria o hidrogênio, por exemplo, falamos muito pouco sobre isso, né? Armazenamento potencial, que seria o ar comprimido,
a gente pode falar um pouco mais também. E a gente sabe que, na verdade, todo o espectro e o mapa de aplicações e de tecnologias, eles dependem muito desses fatores, né? Então, existem diversos estudos, diversos exemplos. Esse é um deles, da Cambridge Energy Research Associates. Mais para título de exemplo, né? não é determinístico, existem diversos estudos nesse sentido, em que você consegue posicionar essas tecnologias em função de aplicação de maior energia, de maior potência, e como posicionar isso adequadamente. Né? O armazenamento eletroquímico, a gente vem falando muito das baterias, né? Não é o cerne da minha, o ponto central da minha apresentação, né? Então aqui é muito mais ilustrativo, mas de fato a gente olhar para a questão de densidade energética, capacidade de armazenamento, competitividade através de aplicação de veículos elétricos e híbridos, que na verdade puxarão e muito o desenvolvimento dessas baterias, principalmente em termos de densidade energética e custo, né? Porque eles precisarão conquistar nichos importantes. Né? E as barreiras todas que precisam ser cumpridas aí para todos os modelos e tipos de bateria. E a gente fica muito confortável porque a gente sabe que, a gente, Petrobras, sabe que esse aspecto aqui é muito relevante, porque todo o desenvolvimento baseado em baterias deslocará produto da Petrobras. Né? Então a gente precisa estar atento, precisa entender essas tecnologias e precisa acompanhar de fato o que está sendo feito. Né? E a gente tem feito isso. O hidrogênio, que eu tinha comentado, que na verdade ele pode ser um grande vetor energético, já vem como promessa há muitos anos, dependendo de um ou outro elo da cadeia que dê um passo maior de desenvolvimento, às vezes esses passos ficam um pouco mais acanhados, e o hidrogênio não vem deslanchando. A estrutura logística para distribuição sempre é um gargalo muito grande, né? Mas o hidrogênio energético, sem dúvida, pode ser um grande vetor de armazenamento químico de energia e pode ser muito bem utilizado, como acredito até que a gente possa ver aqui na sequência, na apresentação de Itaipu, se eu não me engano, acho que deve falar um pouco sobre isso. O ar comprimido, né, que a gente vem comentando também, vantagem de flexibilidade, integração com fontes renováveis, e ele já é uma ponte, na verdade, para a gente pensar em armazenamento de gás natural, porque, na verdade, as técnicas são muito similares. A gente vai poder utilizar técnicas construtivas de caverna, por exemplo, absolutamente similares, e expandir o conceito do armazenamento simplesmente mecânico e termodinâmico, de temperatura e pressão, para a gente incorporar também o armazenamento químico e termodinâmico, trazer o componente da molécula química que carrega também a energia junto desse armazenamento, que poderá ser provido de imediato, assim que for necessário para a rede de gasodutos, para ser utilizado na malha termoelétrica, né? No parque termoelétrico. As vantagens para o sistema elétrico é segurança no fornecimento em caso de interferência de produção ou transporte de gás, quer dizer, é uma forma de você suprir eventuais contingências que possam existir na cadeia de gás natural e assim dar mais segurança, mais lastro para o sistema elétrico brasileiro, já que a gente depende de fato da geração termoelétrica para esse tipo de segurança. Assegurar fornecimento de energia na intermitência de fontes renováveis, então você consegue transformar a oferta de energia numa curva um pouco mais flat, utilizando o armazenamento de gás com as termoelétricas, aumentar a segurança de abastecimento energético e o balanço no fornecimento em função de demandas sazonais, né? E talvez essa é uma das grandes características dessa lógica. A estocagem subterrânea, em essência, quando eu comparo, por exemplo, com tanques de GNL, né, de gás natural liquefeito, ou comparo com gás natural pressurizado, que são tecnologias que não envolvem a estocagem subterrânea, de fato são os volumes muito maiores e custos menores do que a estocagem em tanques terrestres, né, em superfície. E de fato aí você consegue ter um outro nicho de aplicação completamente diferente, que não seria, por exemplo, um peak shaving de menor potência, você conseguiria atingir de fato potências maiores, já que você terá acesso a vazões maiores de gás com armazenamento com a estocagem subterrânea de gás natural. E, sem dúvida, a segurança operacional, porque, na verdade, o hidrocarboneto ele está numa condição bem menos exposta do que num tanque de superfície, né? A lógica, em essência, é a mesma que se trabalha quando a gente utiliza a estocagem de qualquer insumo numa cadeia logística. Na verdade, você incluir... Tem laser aqui? Será? Não. Tem. É você incluir a armazenagem de gás dentro da sua malha de distribuição, né, dentro da sua logística, que inclui toda a parte de processamento de gás e produção, inclui toda a parte de fornecimento por transporte.
e o armazenamento entra aqui para cobrir, de fato, as flutuações que sejam necessárias para o consumo. E, de fato, o consumo da geração é o que vem trazendo muitas flutuações recentemente e que demandariam, de fato, esse aporte de armazenamento de gás para melhoria das condições de entrega de energia. Dos diferentes tipos, na verdade, a Petrobras está trabalhando no seu projeto com armazenamento em cavernas de sal. Existe possibilidade de campos depletados, a possibilidade de aquíferos salinos, existem diversas técnicas diferentes, mas a gente, de fato, está trabalhando com a lógica da caverna de sal. Por quê? Porque, na verdade, a caverna de sal é aquela que tem as melhores características para suprir o problema que a gente encontrou em termos de vazão disponibilizada, de capacidade de armazenamento e de períodos em que aquele armazenamento é capaz de suportar aporte de gás e retirada de gás. São, de fato, as características mais compatíveis que a gente identificou em relação ao perfil de demanda de gás que a gente precisa ter para suprir uma contingência. Quando cai uma determinada plataforma ou quando a gente não consegue uma carga de GNL, tipicamente a gente está trabalhando ali com uma, duas semanas de suprimento, que seria, de fato, bem adequado para a tecnologia de cavernas de sal. Então, o projeto é um projeto inédito no país, né, de armazenamento de gás natural nessa condição, e o objetivo da Petrobras é certificar com o site experimental, né, a gente, de fato, desenvolver um primeiro piloto para entender as características construtivas de uma caverna de sal para gás natural, quais são as condições de segurança necessárias, quais são as condições de processo que serão necessárias para a gente poder, de fato, garantir a entrega da forma adequada desse gás natural. O objetivo é fazer a abertura dessas cavernas por dissolução, então está se fazendo agora toda uma parte de projeto conceitual desse topside de equipamentos, tal, para a gente poder construir essa unidade de processo. Então o projeto ele envolveria o projeto estrutural e o dimensionamento da caverna, ele envolveria a construção em si dessa caverna experimental, a perfuração e completação do poço da caverna, a construção por dissolução da mesma e a certificação de integridade, além de todos os estudos logísticos associados e a quantificação de benefício que isso vai trazer para o sistema elétrico em termos de armazenamento. Nas conclusões que eu trago aqui para vocês, eu trouxe algumas aqui, vou dividir mais uma reflexão aqui que eu tive de contato com alguns colegas aqui na parte da manhã. De fato, o cenário futuro da matriz energética vai demandar diversas tecnologias. Essas tecnologias terão nichos bem específicos, na verdade, elas a gente não enxerga essas tecnologias como concorrentes diretas entre si, na verdade, cada uma delas terá o seu local adequado a ser implementado e precisam ser, de fato, exploradas no desenvolvimento tecnológico. A gente acredita que o chamado estratégico será um ambiente ideal para que todos esses nichos possam ser abordados de forma adequada, que essas tecnologias possam ser exploradas, para a gente identificar corretamente os nichos de aplicação e a forma adequada delas serem inseridas na matriz elétrica brasileira no nosso sistema elétrico. Essas oportunidades, sem dúvida, se a gente não fizer o aporte adequado de tecnologia, nenhum de nós vai aproveitar, então a gente vai precisar, de fato, se posicionar. É isso que estamos fazendo aqui e é isso que precisamos continuar fazendo, senão a gente vai perder oportunidades reais e pode sucumbir a ameaças. E a gente não pode se dar o luxo de fazer isso, nenhum de nós. Né? E a reflexão que eu ia fazer adicional aqui, além das conclusões que eu listei, é que, na verdade, se a gente pegar a história tecnológica do nosso país, em muitas oportunidades a gente, tentando encontrar um caminho mais rápido, tentando encontrar uma forma mais breve de trazer tecnologias já desenvolvidas ou já mais maduras no mundo para o Brasil, a gente acaba cometendo o equívoco de não olhar tanto para o problema que nós temos e acabamos olhando para a solução que já existe e tentamos encaixar num problema que a gente não analisou. Eu acho que talvez, além das oportunidades que eu já listei, já comentei aqui, a tendência é que essa chamada estratégica, como as outras chamadas estratégicas dão esse mesmo nível de oportunidade, ela seja um momento da gente parar e refletir. Quais são, de fato, os problemas que nós temos hoje no país que demandam armazenamento de energia? E uma vez conhecendo muito bem os nossos problemas, aí sim, nós partiremos para as soluções que resolvem os nossos problemas, ao invés de tentar buscar soluções existentes e tentar encaixar nos nossos problemas. Né? Então é uma reflexão aqui que eu acho bastante pertinente e que talvez valha muito a pena, Máximo, a gente enriquecer um pouco dessa discussão aí no trabalho aí da chamada estratégica.
Então eu queria agradecer muito aqui a oportunidade de falar para todos vocês, novamente agradecer a ANEEL, e espero ter conseguido dividir um pouquinho aqui de como a Petrobras vem olhando em armazenamento de energia e construindo suas iniciativas nesse sentido. Muito obrigado a todos e boa tarde. Muito bem, dando continuidade às apresentações deste painel, eu convido agora o senhor Cláudio Osaco, diretor técnico da Fundação Parque Tecnológico Itaipu. O senhor Cláudio Osaco é mestre em construção civil pela Universidade Federal do Paraná, com especialização em gestão da inovação tecnológica para o setor elétrico pela Unicamp, Eletrobras. A Fundação Parque Tecnológico Itaipu é a instituição que articula e executa projetos de educação, P&D e empreendedorismo para o desenvolvimento territorial. Boa tarde a todos. Esse é o passador, né? A ideia é dar um panorama geral dos projetos, né, relacionados à Itaipu e à Fundação Parque Tecnológico. Aqui a gente tem uma fotografia do Parque Tecnológico de Itaipu. E eram os antigos alojamentos, né, que moravam os trabalhadores que construíram a usina. E a ideia da Itaipu é criar no seu entorno um cinturão de conhecimento, né, através de educação, universidades, instalação de centros de pesquisa, né, e também incentivar o empreendedorismo. Uma meta de diminuir a dependência tecnológica que a gente tem, né, como usina hidrelétrica mesmo, sempre comprou, desde o seu projeto de construção e montagem de máquinas, sempre comprou tecnologia no exterior. Então o desafio do parque é ser o braço executor da Itaipu em P&D, né? E nacionalizar, formar pessoas, desenvolver recursos humanos para responder às demandas da Itaipu. Tá? Aqui um pouco dos números desse parque tecnológico. 2.460 alunos matriculados no ano passado, formados até o momento nas três universidades instaladas, na UniOeste, que é uma universidade estadual, na Universidade Aberta do Brasil, que tem cursos semipresenciais, e na UNILA, que é uma universidade federal. Então, 2.500 formados já até, desde 2006, né? São 30 cursos de graduação, 28 cursos de especialização, 6 mestrados, né, foram ofertados em 2015, e 2 programas de doutorado interinstitucionais. Temos investido bastante na atração desses doutorados. A gente está numa região longe dos grandes centros, né? E precisamos verticalizar, né, ter mais doutores realmente. E mostra ali, na infraestrutura, são 55 salas de aulas dentro do Parque Tecnológico, 55 laboratórios, né, uma biblioteca grande, 50 mil livros. Né, e ali, uma linha do tempo, né, desse adensamento da massa crítica. Em 1995, foi instalado o primeiro curso de graduação da área tecnológica, foi Ciência da Computação, em Foz do Iguaçu. Não era ainda dentro do ambiente do Parque Tecnológico, foi um curso da UniOeste, mas foi induzido pela Itaipu, por funcionários da Itaipu. Naquela época tinha apenas 2 mestres, né, nesse universo aí, 7 especialistas. 10 anos depois, um pouco mais de 10 anos depois, de 2006, né, o parque foi implantado em 2004, já tínhamos cursos de elétrica, mecânica, né, ciência da computação e matemática. Estávamos já com 15 doutores, 37 mestres, né, e alguns especialistas. 10 anos depois, em 2016, aí, depois com a vinda da UNILA, Universidade Federal, né, já contamos atualmente com 11 pós-doutores, 318 doutores nesse universo Itaipu e Parque Tecnológico das universidades, 242 mestres e 179 especialistas. Então, uma aposta muito grande, né, no investimento na área de educação. Tá? A questão do armazenamento ela começa lá em 2006 com o programa Veículo Elétrico da Itaipu. Foi uma parceria da Itaipu com a KWO, uma empresa suíça, também tem usinas hidrelétricas, né? E era um acordo de cooperação técnica, né, para a questão da eletricidade. Mas a KWO tinha um desafio, né, desenvolver um veículo elétrico para conseguir transportar suas equipes, que atravessavam túneis, né, e os veículos a combustão, né, tinham um problema da emissão dos gases ali, provocavam até acidentes, né, dos motoristas e tudo mais. Então a Itaipu topou esse desafio de desenvolver em conjunto, né, o veículo elétrico com a KWO. Começa aí em 2007, né, as parcerias, né,
Inaugura uma linha de montagem dentro do espaço da Itaipu, no galpão G5, com a Fiat, né, para montar os primeiros veículos elétricos. A Fiat fornecia daí as carrocerias e a Mesdeia, né, fornecia motor, inversor e bateria. E a Itaipu fazia o projeto de integração e montava esses veículos, né? Começou então a questão do veículo elétrico dentro da Itaipu. Em 2008, o primeiro eletroposto, desenvolvido pelo Lactec, eletroposto com medição. A gente já tinha instalado 100 eletropostos dentro da usina, mas sem ainda a medição, sem controle. E esse eletroposto da Lactec tinha, né, mostrador digital e medição. Em 2009, uma outra série de veículos, já mais veículos pesados, né, caminhão elétrico, da Iveco. Um mini ônibus elétrico também, com Iveco e Mascarello. E a picape estrada elétrica, da Fiat. Em 2010, um pequeno projeto de bateria de lítio para estudar a tecnologia em si com a Universidade de Biel. E o Fiat Uno elétrico, em 2010. Aí, em 2011, um desafio de fazer um ônibus híbrido, etanol elétrico, né? Foi um prazo muito curto para se desenvolver esse projeto e para conseguir entregar ele, porque tinha uma data, que era um encontro do Mercosul que aconteceu na Itaipu, né? E a ideia era transportar os chefes de estados nesse ônibus, né? O pessoal se desdobrou lá, todos os parceiros, para conseguir entregar na data. E foi entregue. Em 2012, um veículo off-road da Agrale. Depois, o sistema de armazenamento, né, com baterias Fian de níquel-sódio. Um trike elétrico. Em 2013, o primeiro eletroposto instalado na cidade de Foz do Iguaçu, daí em parceria com a Copel, que é a empresa de distribuição de energia do Paraná. Em 2014, uma linha de montagem, daí já uma nova geração de veículos elétricos, né, uma linha de montagem na Itaipu, no galpão G5 também, de veículos Renault Twizy. Né, que são aqueles que estão na fotografia de veículos, são quadriciclos na realidade, né? Recentemente foram homologados já para circular nas ruas. Paralelamente a isso, no mesmo 2014, em projetos, dois projetos piloto, né, de compartilhamento de veículos elétricos, em Curitiba, Curitiba Ecoelétrico, e um projeto piloto em Brasília também, e além do próprio projeto tenda Itaipu. Um mini ônibus elétrico também com a Agrale e Mascarello, depois um projeto FINEP, né, para ônibus elétrico híbrido a etanol, daí se inicia em 2014. Em 2015, o primeiro avião elétrico tripulado da América Latina, também desenvolvido em parceria, né, com a Itaipu. E sistema de armazenamento que estão sendo instalados aí na sequência, vou mostrar na foto, on e off-grid em Brasília e off-grid em Tunuí, né, um pelotão do exército, numa localidade remota, tá? Uma aplicação off-grid que está nessa fotografia aqui, nesse slide aqui. Não sei se dá para ver no mapa, uma pontinha lá na cabeça do cachorro, na fronteira com a Colômbia, né? Que fica a cidade, a localidade de Tunuí, que é abastecida atualmente por diesel, gerador diesel, né? A energia elétrica fornecida através de diesel. Vai ser instalado o sistema de container de bateria de sódio, 1 megawatt hora. Vai atender 250 pessoas ali. A ideia é finalizar a implantação em 2016, tudo alimentado por painéis solares, né? Em Brasília, no dia 26 de abril, vai ser inaugurado daí, né, a instalação no quartel-general do Exército, também no sistema desse container de baterias de sódio, 200 kWh, que vai atender algumas cargas prioritárias desse quartel-general. Tá? Na mobilidade elétrica inteligente, também derivada da questão do veículo elétrico, foi implantado no PT em parceria com um instituto, que é o CEIA, um instituto português, né? Um laboratório de mobilidade inteligente, dentro do parque tecnológico. Trabalhar com a questão do compartilhamento de veículos, na gestão do veículo elétrico, da carga deles e dos indicadores, né, relacionados à emissão, né, e economia de dinheiro pelo uso do veículo elétrico, em relação a combustível, gasolina, por exemplo. Aqui um grupo de parceiros, né, que ao longo desses anos se associou ou se aproximou da Itaipu e do Parque Tecnológico. Produtores de bateria e acessórios eletrônicos, montadoras automotivas, né, como a Renault e a Fiat, concessionárias de energia elétrica, institutos de pesquisa, entidade pública e privada, né.
são diversos aí atores que participaram desses projetos. Mas a questão do veículo elétrico em si, ela mostrou para nós, na verdade, que veículo elétrico em si nós não produziremos, né? Mas podemos fornecer alguma coisa relacionada, né, ao veículo elétrico, e a grande oportunidade, na verdade, está em sistemas de baterias, né, e smart grid, né, que a gente pode ter possibilidade de pensar, de ter produção no Brasil desse tipo de coisa, e não simplesmente comprar. Veículo vai ser muito difícil disputar com BMW, com Tesla, etc. Tá, então, um pouquinho ali no mercado, como já foi falado aqui também, uma grande perspectiva, né, de mercado para baterias, sistemas de baterias. Tá? Nossa estratégia como parque tecnológico, né, de atuar nesse mercado é abranger as tecnologias de carga rápida, né, com baterias de chumbo ácido e baterias de íon lítio também, vai começar. A gente tem projetos então, em negociação para começar. Tecnologias de integração para energias renováveis, solar e fotovoltaica, que a gente tem um projeto já de alguns anos, que é a bateria de níquel-sódio. Né? E para grandes autoacumulação, nós temos um projeto de hidrogênio, também com a Eletrobras, que vou mostrar na sequência. Então, nossa estratégia é realizar pesquisa e desenvolvimento em diferentes sistemas de acumuladores, formar a equipe multidisciplinar local, né, que atue nesses diferentes sistemas, e aproveitar aquilo que a gente fez ao longo desses anos no Parque Tecnológico, foi desenvolver competência em sistemas elétricos e automação, né, que foi foco para a modernização da usina Itaipu. E também construção de sistemas pilotos e laboratórios com visão de nacionalização de tecnologias, que é um ponto que a gente tem que sempre lembrar. Nós temos que pensar em como quebrar a dependência tecnológica que nós temos, né, de fabricantes externos. Aqui um pouco da linha do tempo do projeto da bateria de níquel-sódio, foi um projeto FINEP, né, que também a Itaipu patrocinou, junto com a FINEP, executou o Parque Tecnológico e o CEPEL, são os executores desse projeto, começou em 2011, né, com a criação do laboratório. A gente já desenvolveu a célula em si, né, de níquel-sódio, uma transferência tecnológica da Suíça para o Brasil, né, de um laboratório chamado Battery Consult, uma empresa chamada Battery Consult, de um pesquisador que há muitos anos atua na bateria que existe, na verdade, nessa geração que existe. Né. A proposta era fazer uma bateria com maior capacidade, né, e algumas melhorias incrementais para sair das patentes da bateria existente. A vantagem dessa bateria é que a matéria-prima dela tem no Brasil, diferentemente do lítio, que a gente não tem em grande quantidade. Tá. Nessa fase agora mais atual, em 2016, estamos finalizando os dois protótipos com essas células. As células já operam, funcionam. E estamos montando lá com a nossa equipe, né, que vai para a Suíça fazer a transferência e realizar a montagem desses dois protótipos aí. Tá? Ali uma fotografia, tem as duas, né? A célula menor que está ali é a célula atual da bateria que movimentou a primeira geração dos veículos elétricos, né? Bateria da Fian. Aquela que também a gente usou no sistema de armazenamento. E a direita, a bateria cilíndrica ali, é a nossa, né, desenvolvida em conjunto com a Battery Consult, tá, uma bateria com maior capacidade. Né. Tá. E a questão do custo, né, o custo dessa tendência, logicamente, se o custo dela hoje é alto, porque está em fase de protótipo, né, mas em torno de $1,000 o quilowatt-hora dessa bateria, só a bateria, considerando a bateria em si. Se a gente introduz essa bateria no mercado, se consegue conseguir nacionalizar componentes, nacionalizar os equipamentos, principalmente da planta, naturalmente o preço vai cair pela escala. Né? Então a ideia é que sonhar em chegar a um preço até um terço desse valor, $350 quilowatt-hora, para uma perspectiva de mercado de 44 milhões em 2022, de bilhões de dólares. Né? Os desafios que a gente tem em relação a essa tecnologia é a nacionalização dos insumos, né, conseguir produzir no Brasil, né, todos os insumos necessários, desenvolver equipamentos também aqui, a capacidade hoje, os equipamentos que a gente tem lá, que estão produzindo os protótipos, são equipamentos alemães, fazer os equipamentos nacionais para a planta piloto, continuar desenvolvendo pesquisa para as melhorias incrementais dessa bateria, na evolução natural que ela precisa ter.
ter parceiros industriais nacionais, né, para componentes, matéria-prima, bateria, própria integração da bateria, e aplicação de projetos pilotos de demonstração, né, dessa tecnologia. Tá? No vetor hidrogênio, a ideia era aproveitar, ali uma fotografia do vertedor de Itaipu, né, mas para um engenheiro eletricista é um desperdício, né, para o engenheiro civil aquilo é segurança, mas para um engenheiro eletricista é desperdício de energia. Então, por que não turbinar, né, parte dessa água vertida e armazenar em forma de hidrogênio, por exemplo? Então, essa era a ideia que motivou esse projeto, né, em parceria com a Eletrobras. Né, nós adquirimos um eletrolisador, uma tecnologia consolidada, né, não fomos reinventar a roda ali no caso, compramos a tecnologia italiana, plantamos a planta, né, para entender o que seria, né, como seria o ciclo de produção do hidrogênio. Tá? A partir do armazenamento em forma de gás. Né? E tendo isso feito, né, abriu umas linhas aí de possibilidades, né, de utilização de hidrogênio, por exemplo, em combustão interna, aquele motor que está ali, foi desenvolvido ali no PTI, a gente já está fazendo o teste com eles. Aplicação em célula combustível, né, hidrogênio, tanto veicular quanto estacionária, fotografia da estacionária dentro da nossa planta, e até da utilização do oxigênio, né, como o oxigênio hospitalar. Tá? Aqui o desafio também é a nacionalização do eletrolisador e seus componentes. Conversava agora há pouco com o Adriano, da Hytron, né, e que trabalha com isso na Unicamp. Né, tem um desafio também de pensar no Brasil, né, de tecnologia brasileira para isso. Tá? De amanhã é um desafio que a gente vê para o hidrogênio. Aqui no Iolítio, a gente tem também a intenção de entrar, estamos para assinar um contrato com a Mayra, faz um ano que estamos negociando. A Mayra é um importante laboratório do setor automobilístico do Reino Unido. Né? Estive visitando lá, realmente tem pistas de teste, um parque tecnológico que tem os principais fabricantes do Reino Unido, estão lá, cada um com seu laboratório. E tem a capacidade de produção do BMS, que alguém comentou aqui numa apresentação, que é um desafio realmente para a bateria de lítio. Tem um sistema de controle, né, seguro, né, confiável. Então, a nossa ideia também é fazer um projeto conjunto com ele, escalável, né, que possa ser aplicado em pequenos veículos, né, em veículos médios, maiores, até mesmo para as energias renováveis, em sistemas modulares. Né. Então, a ideia é fazer uma transferência, desenvolver um projeto em conjunto para que nossos pesquisadores vão lá e aprendam a fazer, né, estejam lado a lado com os pesquisadores da Mayra e aprendam a fazer. Aqui também está o Marcelo Saravalli, colega nosso também da Mayra, né? Temos trabalhado bastante para que esse projeto aconteça aí. Tá? Aqui, 5 minutos, está tranquilo. Falei já do BMS BMU, que são, né, os sistemas de controle, tanto do conjunto da bateria em si como da célula, né? Atender as necessidades atuais e futuras, né, dessas aplicações, e também pensar em fabricar isso no Brasil, componentes nacionais. Aqui, a competência do Parque Tecnológico, como eu comentei, para responder à demanda da Itaipu em estudos elétricos e automação de diversos sistemas dentro da usina Itaipu. Nós estamos vencendo esse desafio, conseguimos já atender a tudo que a Itaipu contratava em termos de estudos elétricos, contratava de fora, o Parque Tecnológico já está respondendo. Entregamos equipamentos e sistemas que estão instalados e operantes na usina. Né? Então, essa competência do LACE, desse laboratório, né, de simulação e automação, em equipamentos, sistemas, software, né, estudos elétricos, simulação em tempo real de sistemas elétricos de potência e geração distribuída também. Pensando no smart grid, em energia solar, eólica, biogás, que também é um centro dentro do Parque Tecnológico, um centro muito grande, internacional, de biogás. Estamos numa região de produção de agroindústria pesada, quer dizer, com um crescimento no ano passado, as cooperativas cresceram em torno de 20%, né, e tem a tendência de crescer mais ainda. E o que fazer com o dejeto do suíno, do porco, da ave e do gado de leite? O biogás é uma alternativa, estamos provando que ela é viável, ela mitiga, né, o passivo ambiental que essas cooperativas e produtores teriam, tá? E também está trabalhando na questão de geração distribuída junto com o CEI Biogás. Para a bateria de chumbo ácido, a gente começa um diálogo aí com o São Carlos já de alguns anos, né, que a gente tem com a Universidade Federal de São Carlos,
né, mas a relação com a indústria nacional, né, o Brasil tem 60, 70 empresas aí que fabricam baterias, nas feiras, etc. Nós apoiamos o último embate, que é o encontro desses fabricantes lá na Universidade Federal de São Carlos, e a ideia é trazer esses encontros para o Parque Tecnológico de Itaipu, em Foz do Iguaçu. Tá? Os desafios que os fabricantes da bateria de chumbo-ácido trazem são as questões das baterias avançadas, né, o tecnologia start-stop, que minimiza a emissão, né, a gente já sabe disso, a questão da bateria de chumbo-ácido avançada para sistemas estacionários também, e os controladores inteligentes também. Tá? Essas baterias também vão demandar sistemas de controle. Né? Então, são esses o desafio que a gente pretende entrar junto com a equipe que a gente formou em São Carlos e a equipe que está sendo fixada no Parque Tecnológico a partir do grupo do professor Dalcain. A perspectiva do mercado já foi falado, mas fizemos uma conta de padeiro ali. Se fôssemos pensar nos ônibus, né, licenciados, em 2012, é um estudo até antigo, 28 mil ônibus, 1% de 288 ônibus, 4 baterias para cada um deles, um custo de R$30 mil, que é custo da bateria Fian, né, daria R$34 milhões aí. Tá? Esse é o tamanho do mercado se fosse só para 1% dos ônibus. Se fosse pensar na expansão das eólicas, né, ali de 1 gigawatt por ano, se 10% utilizarem sistemas de armazenamento, seriam 100 mil megawatts, gera um mercado de R$1 bilhão por ano. Né? Novamente, pensar na tecnologia nacional. Como que o Brasil vai aproveitar isso e não ser meramente comprador de tecnologia. Tá? Em resumo é isso, pessoal. Meu tempo acabou, mas eu consegui terminar no tempo. Eu deixo meu nome ali para contato, mas agradeço aos colegas que me prepararam comigo a apresentação. Né? Então, ali, Eduardo da Itaipu, Eduardo Silveira da Itaipu, o Fábio, né, da equipe de baterias, o Rodrigo Otto do LACE e o Sérgio Calço, gestor da mobilidade sustentável Itaipu. E a Jéssica, nossa assistente. Grande abraço a todos, obrigado pela atenção. Finalizando as apresentações deste painel, eu convido agora para sua apresentação o Dr. Julian David Hunt, da Stanhope Brasil Energia. Julian Hunt é engenheiro químico e doutor em engenharia de produção pela Universidade de Oxford. É pós-doutorando na COP, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e possui como tema de estudo o aumento da capacidade de armazenamento do Sistema Interligado Nacional. É sócio da Stanhope Energia Brasil. Opa, boa tarde. Eu vou falar sentado, porque eu estou com dificuldade, eu operei o joelho uma semana atrás, então não vou poder ficar andando. Eu poderia pegar o controle, pô. Eu gostaria de agradecer a ANEEL e a Embaixada Britânica pelo convite. Muito obrigado. É uma coincidência que eu comecei a desenvolver essa tecnologia no meu doutorado em Oxford. Né? E agora eu volto para o Brasil, a Embaixada Britânica convida para apresentar uma pesquisa que foi desenvolvida lá mesmo. Então, um pouco de coincidência. Gostaria de apresentar a Miriam Adelaide, que está desenvolvendo esse projeto comigo também, da Redite Engenharia. Ela está dando uma força aí no desenvolvimento. E esse projeto foi desenvolvido na COP, o coordenador é o Amário Marcos Freitas, e eu estou fazendo pós-doutorado, já são 3 anos de desenvolvimento aqui, eu vou apresentar para vocês. Usinas hidrelétricas reversíveis sazonais. O Altino Ventura já falou 2 vezes, que eu já vi na apresentação, que usinas hidrelétricas reversíveis no Brasil só fazem sentido se forem sazonais. E isso eu já podia dever ter gravado, mas ele falou isso 2 vezes. Então, vamos lá, o que é usinas elétricas reversíveis sazonais? Vou apresentar o problema do setor elétrico, usinas reversíveis, reversíveis sazonais, os projetos que eu vou apresentar aqui e os benefícios. Então, um dos problemas do Brasil é que o armazenamento energético é centralizado, ou seja, essa região daqui, ela representa 70% do armazenamento energético do Brasil, ou seja, se não chover
um ano nessa região e encher os reservatórios de acumulação, temos um problema de racionamento. E isso é uma vulnerabilidade imensa. A EPE, no PDE 2024, já sinalizou que, embora seja inegável a necessidade de aumentar a capacidade de armazenamento, só que ela não faz nenhuma sugestão também no PDE. Até 2024, a demanda vai aumentar 44,9% e o armazenamento 0,9%. Isso aqui é um vídeo, só que eu não estou com mouse aqui, então não vou poder ligar ele. Basicamente, o que acontece? Usina hidrelétrica reversível sazonal, quando você tem um excesso de demanda, excesso de energia no sistema, por exemplo, no período úmido, quando você está desperdiçando um monte de energia, você pode pegar parte dessa energia e bombear água de um reservatório inferior para um reservatório superior. Essa tecnologia já existe há muito tempo, mas ela é utilizada, na maioria dos casos, para bombear durante a noite, armazenar, e durante o dia, você gera. A única diferença dessa tecnologia é que você vai bombear durante 6 meses e você vai gerar durante 6 meses. Não tem nada de novo aqui. Sazonal. Vamos lá. Então, como é que funciona? Além de você poder bombear e gerar durante 6 meses, você pode complementar essa operação com uma série de usinas hidrelétricas em cascata, para você aumentar a eficiência, diminuir o custo e tudo mais. Numa cascata normal, você tem uma série de usinas em paralelo. Se você for incluir uma usina hidrelétrica reversível sazonal na sua cascata, você só constrói uma tubulação adutora de um reservatório novo para um reservatório inferior na cascata. E durante o período úmido, parte dessa vazão você armazena. Você armazenando isso, você vai diminuir a geração. Então, o seu armazenamento não é só armazenar. Você vai armazenar e diminuir a geração. Você vai conservar a energia para depois, no período seco, você gera aqui da usina hidrelétrica reversível sazonal para o seu reservatório inferior. E depois aumenta a geração na cascata. Então, essa aqui é a usina hidrelétrica reversível sazonal combinada com hidrelétricas em cascata. Então, agora eu vou apresentar os 13 projetos que eu desenvolvi. Esses são as áreas de captação, as áreas de captações de 2 projetos. Aqui no Sul, vou apresentar 3 projetos. O Sul, você tem uma disponibilidade hídrica constante durante o ano todo, então você não teria tanto... aqui seria realmente um lugar interessante para você instalar usinas elétricas reversíveis sazonais. Mas caso não chova aqui, talvez pode chover um pouco mais na cabeceira do Xingu, do Tapajós, Telespírito. Então, tem projetos aqui também, São Francisco. Vou ir para o Palmital. Palmital fica no Rio Iguaçu. O Rio Iguaçu verteu 16% de 2006 a 2015, então você vai diminuir o vertimento também. E as turbinas da usina só operaram com 50% da capacidade para diminuir o vertimento. Então, esses são 3 exemplos de projetos que podem ser construídos. Aqui é a usina de Bento Munhoz. A área de captação da usina de Bento Munhoz é quase o mesmo tamanho da área de captação do resto da cascata. Então, você tem uma capacidade de regularizar a geração do rio imensa com esses novos reservatórios. Então, a ideia é basicamente o seguinte. Você, durante o período úmido, você enche os reservatórios. Aqui é a cota mínima, cota máxima, cota mínima, cota máxima. E o aspecto interessante dessa tecnologia é que a cota varia 200 metros. 250, 100. A maior cota do Brasil é Emborcação, que varia 60. Furnas varia 30. Sobradinho varia 10. Então vai ser 20 vezes maior a cota de variação de armazenamento. Então a área alagada... Tem projetos aqui que são 100 vezes menor do que Sobradinho. Vou dar continuidade. Mas também tem novos desafios. A barragem vai ser desse projeto de 300 metros, 220 aqui, 250. Mas cada um desses tem uma capacidade, tem um potencial imenso de aumentar a capacidade de armazenamento energético do Brasil. Areia em 7,9, Palmital 11,4, Irati 14,7. Então, já existem turbobombas que operam com uma diferença de queda imensa. Por quê? Porque a Europa também tem preocupação com alagar áreas. Então,
Só que a área alagada do reservatório de um dia, uma semana, é muito menor do que um reservatório para um ano. Mas, mesmo assim, eles estão preocupados. Isso é bom porque vai facilitar a nossa, se a gente estiver interessado em trazer essa tecnologia para o mercado brasileiro e implementar como usina sazonal, a gente vai já ter tudo na nossa mão, molezinha. Só que também, às vezes, de vez em quando, não vale, nem vale a pena botar tanto dinheiro numa turbina muito eficiente, porque eu vou mostrar que a eficiência dessa tecnologia pode chegar até 140%. Então, eu tenho várias coisas que podem ser estudadas aqui. O exemplo da barragem já existe, barragem de 309 metros, que é a maior barragem do mundo na China, que foi construída em 2016. Então, não é um absurdo mencionar uma barragem de 300 metros, desculpa. Então, como é que funciona? Durante o período úmido, parte da vazão do rio você armazena em palmital, 2 gigawatts de bombeamento. Esse 2 gigawatts pode ser o excedente de geração que seria desperdiçado por outras usinas vertendo, pode ser o excedente da geração na Amazônia. Se você quiser construir mais usinas hidrelétricas na Amazônia, você pode armazenar aqui no sul, com esse usina hidrelétrica reversível sazonal, só você pegar a energia de lá e bombear aqui no sudeste. Você vai diminuir a geração na cascata em 2,3, então com 2 gigawatts instalados, você diminui 4,3. No período úmido, você vai ter uma geração de 1,5 com a água que você armazenou, porque você tem uma perda de 25%, mas a geração na cascata fica 3,3, então você tem um ganho de 4,8. Então, você investiu 2 gigawatts de armazenamento, você ganha 4,8, que é bom, né? Porque você paga vale a metade do preço no final. Então, outro benefício também é que durante o período úmido, você vai ter uma geração menor com a usina hidrelétrica reversível sazonal, vai ter um vertimento menor, porque você vai aumentar a capacidade de armazenamento da cascata. Você vai ter uma perda com movimento menor, de 25%, porque... Vai ter uma perda com bombeamento de 25%. Só que você vai bombear quando você tem excesso de energia. Então, você não está jogando fora a energia, porque você está armazenando o que já seria jogado fora durante o período úmido. Durante o período seco, você vai gerar mais na cascata, você vai ter um vertimento menor porque não tem vertimento, mas não vai ter bombeamento. Então, na hora de escassez, não tem bombeamento. Então, o problema da eficiência já não entra. E a perda com a queda vai ser menor. Por quê? Porque os seus reservatórios em cascata podem operar sempre cheios, porque a usina hidrelétrica reversível sazonal com uma área pequenininha, você já consegue armazenar muitos quilômetros cúbicos de água lá. Então, esse aqui é um exemplo dos projetos que eu desenvolvi. Essa daqui é a área alagada. A área alagada vai de 0 a 20 km quadrados por megawatt médio. Essa aqui é a média de armazenamento das outras usinas. Por exemplo, Furnas de 40 a 50, Três Marias é de 50 a 100, Sobradinha de 100 a 150. Isso é quilômetros quadrados por gigawatt médio de armazenamento. Tem um exemplo aqui, a Barreiro, no Sudeste, que alaga 1,8 é, vamos dizer, 100 vezes melhor do que Sobradinho, por exemplo. Então, vamos lá, outro exemplo, Estrela. Estrela tem um vertimento de 23%. Então, 23% da água que passa pela usina de Machadinho, no Rio Uruguai, não gera. Então, seria interessante a gente aumentar a capacidade de armazenamento. Como você tem dois rios grandes aqui, Canoas e Pelotas, seria interessante fazer uma tubulação adutora para você pegar a área de captação de Pelotas para você conseguir armazenar a água que chove nos dois rios. Então, esse daqui é um projeto, aumenta 3,6%. Tem uma eficiência um pouquinho maior, por quê? Porque você diminui o vertimento. Como você diminui o vertimento, você tem um ganho energético. Se você botar um projeto de 1 gigawatt aqui, de bombeamento, por exemplo, você vai gerar, você vai bombear 1 gigawatt, mas você vai gerar 1,19. Isso que significa eficiência. Porque você vai gerar mais do que você gastou para armazenar. Porque você vai diminuir o vertimento. Aqui, essa preta é interessante, por quê? Porque você tem o rio Ivaí, a área de captação aqui, e você tem o rio Tibagi. O rio Ivaí não tem aproveitamento energético, então seria interessante você fazer uma tubulação um pouquinho maior de 40 km, faz um sistema de turbobomba aqui, você bombeia a água do Ivaí e do Tibagi, e depois só gera para o Tibagi para você aproveitar a cascata que já está desenvolvida. A eficiência desse é enorme, porque você vai pegar a água dessa área de captação, que não gera nada, e vai gerar na
na cascata do Tibagi. A cota varia 100 metros, a barragem de 250, tubulação de 40 km quadrados, de 40 km. Raizão é também, esse é muito interessante. Raizão é interessante por quê? Na bacia do Tocantins. Raizão é interessante porque essa região aqui do Tocantins, do lado da Serra da Mesa, ela não tem como você fazer uma barragem aqui e fazer um reservatório de armazenamento. Se você fizer uma barragem aqui de 30 metros, você vai alagar uma área mais ou menos assim e não vai conseguir armazenar nada. Mas se você colocar uma usina hidrelétrica reversível sazonal aqui, durante o período úmido, você vai pegar parte dessa água que você verteria na cascata, que não existe porque é inviável, mas eu desenvolvi aqui porque torna-se viável com a usina hidrelétrica reversível sazonal. Você bombeia e armazena durante o período úmido e depois do período seco você gera. Então você resolve o problema de armazenamento, você gera e viabiliza em uma cascata. Esse daqui, jardim. Jardim é parecido com o de Ivaí e Tibagi, mas é entre o verde e o claro. A água que cai aqui você bombeia, a água que eu recebo bombeia. Nesse projeto, eu desenvolvi dois sistemas de bombeamento. Poderia ser um com uma tubulação conectando os dois, mas isso aí é de projeto para projeto, tem que fazer um estudo detalhado para ver qual é o melhor. A eficiência desse aqui é 126, porque você diminui, você aumenta a garantia física muito dessas daqui, porque você vai diminuir o vertimento do Rio Verde e do Rio Claro. A barragem é de 155 metros, não é tão alta. A variação da cota é de 130 metros. O projeto da canagem também é meio interessante, só que o problema é que ele está justamente nessa região onde você tem uma quantidade imensa de armazenamento energético. Então, ele não descentraliza o potencial de armazenamento, mas você pode usar ele para armazenar energia durante 1, 2, 3 anos, porque a Serra da Canastra tem o forma, a canastra é caixa d'água, né? Se alguém já foi lá, parece uma caixa d'água, só você fazer uma barragem de 300 metros aqui, fazer uma barragem aqui na divisória do rio, da bacia do São Francisco e Paraná, você consegue aumentar a capacidade de armazenamento energético em 27,7% com um projeto. A eficiência não é tão grande porque você não influencia tanto no vertimento, porque já não verte tanto o Rio Grande. A cascata já está toda desenvolvida, que é ótimo, né? Você não precisa desenvolver ela. E é um bom exemplo. Um bom exemplo também para a área alagada. O reservatório da canastra tem uma área alagada de 168 km quadrados e armazena 27,7. Sobradinho, Tucuruí e Serra da Mesa alagam 9 mil km quadrados e armazenam menos. Eu tenho 5 minutos. Esse barreiro também é interessante, por quê? Porque armazena energia perto da demanda. Uma coisa que não foi mencionada aqui, mas é muito interessante para a usina hidrelétrica eficiência sazonal no Brasil, é porque todo o sistema de linha de transmissão do Brasil foi desenvolvido, não todo, mas a maior parte dele, para transmitir energia para o Sudeste. Se você bota uma usina hidrelétrica reversível sazonal no Sudeste, você vai conseguir manter a linha de transmissão operando de uma forma contínua, o dia inteiro. De dia, supre a demanda, de noite você armazena. Então, você vai tirar vários gargalos no sistema de transmissão do Brasil. Outro benefício dela é que você armazena água para o Rio de Janeiro, né? Porque tem problema de abastecimento de água. Essa aqui também é interessante porque você tira a utilidade de Sobradinho, deixa ela, o Sobradinho operando no nível mínimo, e aí você vai ter um ganho de geração grande, porque você perde geração pela evaporação que acontece em Sobradinho, que chega no momento, está quase 15% da geração Xingu, diminui por causa da evaporação. Sobradinho não está cheio no momento, né? Mas se tivesse cheio, com a vazão pequena que está em Xingu, teria uma evaporação muito grande. Outro benefício dessa usina é que está perto da geração eólica e solar na Bahia. O que acontece é que quando você tem mais vento, você bombeia mais. Quando você tem menos vento, você bombeia menos. No grande período de seco, quando você tem mais vento, você gera menos. Quando você tem menos vento, você gera mais. Você consegue remover a intermitência da geração eólica e solar, diminui as linhas de transmissão. Resolve vários problemas. A Parda é parecida com a Muquem, mas tem uma área de captação menor, né? E é em paralelo aqui com Três Marias.
Xingu, Peçanha é um projeto interessante, porque você conseguiria viabilizar todas essas cascatas no rio Iguaçu e você consegue aumentar a garantia física consideravelmente de Belo Monte, porque durante 6 meses você bombeia e armazena. Tem uma cota de 90 metros aqui no meio da Amazônia, você nem ia imaginar que ia conseguir armazenar água, você consegue. Só fazer uma barragem aqui, fazer o espelho d'água chegar até aqui, fazer um canal, uma tubulação, mais um canal, e você consegue operar aqui uma usina hidrelétrica em serviço sazonal, que vai trazer vários benefícios para o setor elétrico. Um projeto parecido é o Careca, aqui na Tapajós. Tem um também interessante aqui no Jurema. Outro benefício que você vai diminuir a necessidade de linha de transmissão da geração na Amazônia para o Sudeste. Por quê? Porque como você armazena aqui no meio, a linha de transmissão daqui para o Sudeste vai ser a geração média gerada nessa região. Por quê? Porque durante o período úmido você consome energia bombeando, então você precisa transmitir menos durante o período úmido. Durante o período seco já tem a capacidade suficiente, você vai transmitir o resto. Aqui é a tabela com os exemplos. Se você for somar tudo, todos esses exemplos aumentam em 140% a capacidade de armazenamento energético e alaga uma área de 3 mil quilômetros quadrados. 3 mil quilômetros quadrados seria equivalente a você pegar Sobradinho, operar ele na cota mínima. Só isso você já ganhou 3 mil quilômetros quadrados de área alagada. Então, opera Sobradinho na cota mínima, faz todos esses projetos, você ganha, aumenta em 140% a capacidade de armazenamento energético. Mas, realmente, você só precisaria de 2, 3 projetos, já resolveria o problema do setor elétrico que a gente está passando. Mas, nos próximos 10 anos, talvez 1 ou 2 também, já daria vazão para a geração que a gente vai gerar na Amazônia. Essas daqui são as áreas de conservação e áreas indígenas. Tem alguns projetos que estão... Serra da Canastra, por exemplo, é o Parque Nacional, Barreiro está na Serra da Bocaina, tem outros que estão áreas de uso sustentáveis, então essas, no caso, já esquece, faz as outras que não estão, essa aqui também está, a Peçanha está numa área indígena. O custo é de 2 mil quilowatts por, né, 2 mil dólares por quilowatt para construir a usina hidrelétrica reversível sazonal. Mas como você vai ter um ganho energético na cascata, o custo geral cai para 1.000 dólares por quilowatt, 1.500 dólares por quilowatt é um preço bem razoável. Se você for ver o custo de geração, assumindo que você está bombeando energia que você iria desperdiçar, que é o caso que aconteceria em alguns anos, o custo de eletricidade dessa energia armazenada chegaria a 80, 120 watts, megawatts hora. Se você for querer, no futuro, aumentar a capacidade de geração na Amazônia, você teria esse custo daqui, eu estou usando de 2014, porque 2016 agora o dólar aumentou o dobro e não tem base de comparação. Provavelmente até a ANEEL deve ter dificuldade de fazer um custo específico para geração eólica e tudo mais, porque as coisas mudaram, não dá para comparar uma coisa com a outra. Então, esses custos aqui são de 2014. Então, você geraria durante o período úmido na Amazônia, complementaria com armazenamento e você teria esse custo final. Mas o custo no momento, agora que a gente vai desperdiçar energia com a Amazônia, seria isso aqui. Então, os benefícios é aumentar a capacidade de armazenamento energético no Brasil, viabilizar a construção de novas cascatas, reduzir o vertimento e evaporação da cascata, reduzir a intermitência de energia eólica e solar, eficiência de armazenamento chegando a 137%, reduzir custos de transmissão das usinas elétricas na Amazônia, viabilizar a construção de novas usinas na Amazônia, relação entre área alagada e energia armazenada é favorável, tem a possibilidade de aumentar a disponibilidade hídrica de múltiplos usos da água e o mais importante, na minha opinião, é descentralizar o potencial de armazenamento energético do Brasil para fazer o Brasil ter uma eficiência energética boa. E eu começaria botando usina hidrelétrica reversível sazonal no sul do Brasil, que tem uma disponibilidade hídrica razoável para fazer um projeto desse. Então, queria agradecer a todos a presença e falar que esses projetos aí estão abertos, quem tiver interesse em conversar e saber um pouco mais deles, eu estou toda a disponibilidade do mundo. Obrigado.
Eu tive que falar muito rápido porque eu tinha 20 minutos e tinha muita coisa para falar. Desculpa pela ansiedade. Muito bem, nós passamos agora ao debate deste terceiro painel. Para tanto, eu convido à mesa o diretor da ANEEL, o senhor Reive Barros dos Santos, que será o moderador da mesa, acompanhado dos expositores deste painel. São eles o senhor Fernando Castelões, da Petrobras, o senhor Cláudio Osaco, da Fundação Parque Tecnológico Itaipu, e já à mesa, o doutor Julian Davi Hunt, da Stanhope Brasil Energia. Perdão, faltou mais um aqui, mais um apresentador, o senhor Felipe Zaia, gerente de inovação do grupo CPFL. Tem a palavra o moderador deste painel, o senhor Reive Barros dos Santos. Boa tarde a todos. Inicialmente, eu gostaria de parabenizar a ANEEL, na pessoa da SPE. Essa iniciativa é uma iniciativa importante para o setor elétrico brasileiro, também a Embaixada Britânica, que colabora com esse projeto. Eu gostaria de dizer que isso faz parte da missão da ANEEL. A nossa missão é proporcionar as condições favoráveis para o desenvolvimento do mercado de energia elétrica, com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Eu, Márcio, gosto muito desse modelo. Primeiro, nós criamos um ambiente para que seja discutido tecnologias ou novas tecnologias com especialistas, e nesse caso nós estamos buscando experiência nacional, experiência internacional. Consequentemente, uma vez identificadas as tecnologias, identificados os desafios, o que é que pode ser feito do ponto de vista da academia, o que pode ser feito do ponto de vista tecnológico e o que pode ser feito também, e aí cabe a nós, do ponto de vista regulatório. O que é que podemos facilitar do ponto de vista regulatório para que a gente possa implantar essas novas tecnologias? Essa chamada estratégica de armazenamento de energia eu acho importantíssima, quer dizer, chega no momento importante, até porque, quando nós olhamos a matriz energética brasileira, hoje, dada a sua diversidade, 70% da nossa matriz é renováveis, com 67% de hidráulica e em torno de 3% de eólica. A eólica tem uma tendência de um crescimento exponencial. E tem uma característica interessante com eólica e hidráulica, até porque hoje já fazemos um armazenamento do ponto de vista da sazonalidade, uma vez que a eólica, que hoje predomina na região Nordeste, quando fazemos uma avaliação entre o período úmido e o período seco, há uma feliz coincidência de que no período úmido nós temos poucos ventos, no período seco nós temos uma relativa quantidade de ventos, faz com que a geração eólica seja complementar à geração hidráulica. Eu gostaria também de parabenizar aos palestrantes, não só pela qualidade das palestras, do conteúdo, mas principalmente pelo cumprimento do prazo. Acho que vocês foram suficientemente competentes nos prazos que foram colocados. O destaque que eu faria da primeira apresentação da CPFL, através do Felipe Zara, foi um projeto que já vem sendo desenvolvido na CPFL, e eu tive a oportunidade até de conhecer esse projeto, né, tanto da geração solar, eólica, e a questão da mobilidade. Então, aproveito essa oportunidade do PD para que a gente possa linkar o que já vem sendo desenvolvido com o que poderá ser desenvolvido com a tecnologia de armazenamento. Da Petrobras, para mim foi uma grata surpresa, porque eu conheci alguma coisa fora do Brasil do ponto de vista de armazenamento, caverna de armazenamento. Eu acho que a Petrobras, como sempre, competente naquilo que faz. Eu conheço uma parte da equipe da Petrobras, quer dizer, tem um valor intrínseco da sua equipe. Eu acho que o grande desafio, não só do ponto de vista de quanto nós explorando gás no país, mas se houver necessidade de fazer o mix entre explorar gás,
somente do pré-sal, e também armazenar, eu acho que é um passo importante que vocês estariam dando. Mas uma coisa que eu destacaria na sua fala foi a preocupação que eu também tenho, que não é só trazer tecnologia. O mais importante é fazer um diagnóstico da nossa realidade e aí sim verificar que tecnologia pode ser desenvolvida internamente ou que pode ser assimilada. Quer dizer, não é simplesmente pegar uma solução externa e simplesmente imaginar que ela seja auto-aplicável no país. Portanto, eu destacaria essa sua fala, que eu considero importante. A outra que eu gostaria de destacar também é a do Parque Tecnológico Cláudio Osaka. Eu também, Cláudio, tive a oportunidade de conhecer o trabalho que vocês fazem quando eu estava na Eletrobras. É um trabalho importantíssimo, né? Não só do ponto de vista de capacitação, né, daquela região, mas também com a preocupação que vocês têm no sentido de agregar tecnologia, nacionalizar essa tecnologia. Portanto, é dar as condições necessárias para que a indústria brasileira possa desenvolver. E no professor Julián, eu acho que foi uma grata surpresa, quer dizer, quando se falava de usinas reversíveis, eu me lembrava muito aí do que nós tínhamos lá no Nordeste, mas certamente merece uma atenção muito grande nesse seu trabalho, porque hoje nós estamos no Brasil necessitando reavaliar o nosso planejamento, uma vez que, quando nós verificamos a quantidade do sistema de transmissão associada à geração, quando eu avalio há 10 anos atrás, nos parece que eu estou precisando hoje muito mais de transmissão para escoar o mesmo quantitativo de geração. Quer dizer, é preciso reavaliar, e na hora em que nós continuamos utilizando a trazer geração do norte para alimentar uma carga no Sudeste, nós estamos identificando que existe um espaço muito grande de melhoria. Portanto, essa sua visão, eu acho que traz um componente novo para que a gente possa discutir o planejamento do país como um todo. Eu agora passaria as questões que estão sendo dirigidas. Portanto, eu estou aqui com 3 questões. Se houver mais questões, portanto, nós estamos aqui para fazer aos palestrantes. A primeira delas é uma pergunta para a Petrobras, que diz: há uma projeção de volume necessário de armazenamento de gás para o atendimento à demanda do Brasil? Quer dizer, existe esse número já identificado por vocês? Quer dizer, que demanda nós teríamos? Essa é a primeira. A segunda: quais as localidades com maior viabilidade de armazenamento no país? E a terceira: quais os avanços regulatórios necessários na visão da Petrobras? Só para, até para direcionar, poderia se identificar, só para... Tudo bom. Acho que talvez eu te decepcione um pouco. Na verdade, são 3 respostas que a gente espera ter até no próprio projeto, né? Na verdade, muito do que a gente pretende fazer nos estudos em paralelo, porque a ideia é a gente fazer a demonstração da caverna de sal, entender os aspectos construtivos, entender os aspectos de segurança, operacionais, como eu comentei aqui na apresentação, mas a reboque disso vai vir um conjunto de estudos logísticos, um conjunto de estudos de mercado, de cadeia de valor para construção desse tipo de caverna, que tecnologias são necessárias para aquela construção e assim por diante. Todo esse conjunto de estudos, eles pretenderão responder essas e outras perguntas que a gente está estruturando, a gente está começando a desenhar o projeto como um todo, né? Porque ele tem o projeto desse empreendimento pequeno, dessa caverna piloto, né? E ele tem todo o conjunto de desenvolvimento de P&D associado à construção dessa caverna, que deverá responder a isso. Então, a gente vai fazer estudos logísticos para identificar volume de armazenamento mínimo, melhores localizações e assim por diante. Vamos fazer estudos de comparação de tecnologia. Então, me desculpe se eu não consegui te responder integralmente agora, mas eu espero que daqui a 3-4 anos a gente possa te dar essas respostas aí plenamente. Essa segunda questão, é pena que não tenha sido identificado, mas essa questão eu também faria, né? É para o doutor Julián. Como ficam as questões ambientais nessa arquitetura reversível e sazonais? Eu também tenho uma preocupação, porque hoje
Eu costumo dizer que nós perdemos a batalha para os ambientalistas. As usinas que nós temos hoje são usinas sem reservatório, quer dizer, na maioria a fio d'água, e evidentemente tem alguns lugares que é possível fazer o reservatório. Então, se hoje nós já temos dificuldades com os reservatórios atuais, eu estou entendendo que na hora que nós vamos partir para algum reservatório auxiliar, como ficaria? Não sei se vocês chegaram a avaliar as questões de impacto ambiental, possíveis impactos ambientais e dificuldades que, porventura, poderiam vir a existir. Obrigado pela pergunta. A questão ambiental ficou bem sensível aqui no Brasil por um motivo bem razoável. Na Amazônia, você não tem como fazer uma variabilidade de cota grande. Se você variar 5 metros, você vai deixar uma área de 10 quilômetros desértica e vai ter um impacto direto na floresta. O animal não vai conseguir andar 10 quilômetros, vai ter outro animal que vai comer ele e em diante. Então, realmente, eles têm um argumento. Esse impacto ambiental é um problema sério para ser levado em consideração. Mas os projetos que eu apresentei aqui, como eles alagam uma área bem restrita e pequena, você poderia até isolar essa área, fazer uma cerca. Você poderia planejar ele de uma forma que você não vá ter tanto impacto, ou você realmente aceita um impacto razoável numa área que é bem menor do que os reservatórios convencionais. Esse problema de impacto ambiental está acontecendo agora em Tucuruí. Tucuruí, quando enche, a área alagada aumenta quase umas 3 vezes. Quando diminui, fica com um deserto. E a floresta em volta está mudando, o ecossistema está tudo impactando muito. Mas esse projeto, esse questionamento que está existindo do setor do meio ambiente foi relevante, mas não aplica para diferentes tipos de projetos. É relevante para a Amazônia, para os projetos que estavam sendo propostos para a Amazônia. Mas os projetos que de usina hidrelétrica e reversível estacional têm outros problemas diferentes, que também tem que ser levado em consideração. Mas agora a gente vai ter que começar um argumento, uma conversa do zero, porque é um problema diferente. Obrigado. Queria destacar um projeto de P&D de iniciativa do Ministério de Minas e Energia, com a participação da ANEEL, da CHESF e da Eletronorte, que são aquelas usinas solar flutuantes, em dois reservatórios, o reservatório de Balbina e no reservatório de Sobradinho, que também é uma iniciativa importante, o projeto P&D, que vem a agregar valor aí a esse trabalho que está sendo desenvolvido. Mas eu tenho uma questão aqui, que eu traria aqui as considerações da mesa. Na avaliação do que foi apresentado nas 4 palestras, quais as tecnologias mais promissoras que vocês consideram, uma vez que essas tecnologias, evidentemente, estaria adequada à realidade do Brasil? Né? Quando nós olhamos nos Estados Unidos hoje, os Estados Unidos tem um investimento muito grande em armazenamento, e hoje nós temos cerca de 240 gigawatt-hora de capacidade de armazenamento nos Estados Unidos. Isso representa 8,3% da capacidade de geração daquele país. Quer dizer, o americano entendeu, dadas as características do sistema elétrico-energético daquele país, um país também com dimensões continentais semelhantes ao nosso, a opção que eles fizeram foi para armazenamento, né, através de bombeamento. Portanto, eu gostaria de ouvir a mesa acerca dessa questão. Bom, na minha opinião, eu acho que ainda é relativamente difícil para o Brasil a gente escolher uma única tecnologia, dado que a gente tem um cardápio de opções bem complexo, e até no mundo a gente vê diversas aplicações diferentes. Acho que, principalmente numa chamada estratégica, ainda no âmbito de pesquisa e desenvolvimento, acho que é exatamente o momento da gente efetivamente testar a maior quantidade de tecnologias possíveis. E acho que na mesa hoje aqui a gente teve realmente uma oportunidade de ver bastante essa diversidade.
desde realmente acho que a questão das usinas reversíveis sazonais, acho que talvez um tema relativamente novo para a maioria, mas também ver a Petrobras contribuindo em algo que realmente talvez seja uma expertise dela e de uma empresa que tem toda a capacidade de desenvolver uma tecnologia que pode sim ter um impacto no setor elétrico brasileiro. Então, acho que no ambiente de uma chamada e quando a gente está falando de P&D, a gente às vezes tem mais perguntas do que respostas, né? E é exatamente o momento mesmo da gente ter essa diversidade de projetos. Acho que a gente tem espaço para todo mundo, né? E não concorrermos em originalidade. Então, é exatamente acho que o objetivo da chamada e é lógico que, em certa medida, algumas tecnologias elas estão associadas também. A gente vai desenvolver coisas para o Brasil, mas a gente não pode perder de vista o desenvolvimento mundial também, porque elas trazem um impacto de preço e escala para as tecnologias muito grande. Então, por exemplo, no caso de baterias, é lógico que a gente vai ter que buscar, por exemplo, a aplicação e como a gente vai usar aqui no Brasil. Mas a gente não está 100% dissociado do desenvolvimento dessa tecnologia no mundo, porque o mercado global também vai setar o preço futuro e o desenvolvimento dessa tecnologia. A gente viu isso, por exemplo, com fotovoltaico. A gente veio um pouquinho depois do ponto de vista de tempo, mas a nossa condição de preço ela foi setada pelo desenvolvimento, pelo feed-in tariff, por todos os subsídios que ocorreram. Até a primeira palestra do David King mostrou isso. Isso criou um mercado e depois veio o desenvolvimento da tecnologia. Então, para algumas tecnologias, é lógico que a gente pode desenvolver conteúdo local e deve, mas a gente também não está 100% associado da questão mundial, porque ela pode, sim, reduzir o preço dessas tecnologias e aumentar a aplicabilidade no setor elétrico brasileiro. Né? Bom, de fato, o Felipe, a fala do Felipe, acho que ela tocou os pontos nevrálgicos assim, da resposta à sua questão, diretor Reis. E eu reforçaria aqui talvez uns dois ou três aqui que eu acho que são, na minha percepção, assim, são os que vale a pena a gente reforçar um pouco aqui nesse momento que a gente está construindo a chamada, né? O primeiro deles é justamente a questão da gente não ter a necessidade de assumir desde já uma competitividade entre as diversas tecnologias entre si de armazenamento. Eu acho que cada uma delas terá o seu nicho de aplicação dentro da cadeia de valor como um todo. Quer dizer, tem um conjunto de tecnologias, eu vou usar o exemplo aqui da Petrobras, né? do projeto de armazenamento de gás. Ele essencialmente se aplicará, será uma tecnologia que representa uma oportunidade no segmento de geração associado à termoelétrica. Não faz sentido a gente pensar nisso para nenhum outro segmento do setor elétrico. Como eventualmente o uso, por exemplo, de flywheel será especificamente para uma determinada aplicação dentro do setor de transmissão ou de distribuição, e assim por diante, né? Cada uma dessas tecnologias ela vai encontrar o seu nicho adequado. E é claro que dentro de cada nicho haverá as competições, e aí eu retorno aqui para o que o Felipe colocou, de que a gente está de fato num momento ainda de se questionar muito sobre as tecnologias, sobre as aplicações e sobre essas oportunidades e ameaças. Talvez o grande cuidado que a gente tem que ter nesse momento é, na hora de formular essas perguntas, a gente fazer as perguntas corretas, fazer as melhores perguntas, para que a gente, de fato, tenha como resultado da chamada estratégica daqui a 4 anos, 5 anos, um conjunto de conhecimento gerado sobre esse assunto na nossa sociedade técnico-acadêmica e científica, que nos permita fazer as escolhas adequadas, né? Que a gente consiga daqui a 4, 5 anos, de fato, tomar as melhores decisões estratégicas e táticas para o futuro do setor elétrico brasileiro. Mas eu talvez concordo com o Felipe, que talvez a gente esteja num momento ainda de um pouco vago para dar uma resposta determinística à sua pergunta, mas é o momento da gente conseguir escolher as perguntas certas a fazer. Eu diria que é um pouco nessa linha. Legal. Alô? Eu acho que os colegas resumiram bem, mas a simples questão tem que se pensar o curto, médio e longo prazo. Né? A curto prazo você tem tecnologias já com grau de maturidade que estão prontas esperando alguma regulamentação para poder entrar, na verdade. Então nós vamos passar por isso, inevitavelmente. Né?
Mas então serão projetos piloto, experimentação, testar essas tecnologias, ver como elas funcionam no Brasil, que às vezes uma boa solução na Europa pode não ser adequada aqui. A gente teve um caso lá na questão do veículo elétrico, por exemplo, comprando um eletroposto Magnum Cap da Alemanha, né? Ele é muito bom, hein? Lá na Europa. Instalou lá na usina de Itaipu, não funcionou legal, né? Em alguns momentos ele deixou de carregar. Então, por isso que a gente tem que pensar também em desenvolvimento local. Não podemos esquecer que a gente precisa fazer ciência, precisamos ter independência, pensar em independência a médio e longo prazo, pensar em independência tecnológica brasileira, né? Vamos usar essa tecnologia sim, o Brasil precisa de entrar no armazenamento, vai entrar com essas tecnologias que estão maduras, que tem preço para entrar agora, mas não podemos esquecer de olhar o médio e longo prazo também, pensar no país, né? Na questão da toda a cadeia produtiva que é possível e da questão da ciência. Então a gente conta muito, né, com essa visão da ANEEL também, de olhar com carinho, né, para quem está fazendo ciência no Brasil. Tá? Não esquecemos disso. Tá? Gostaria de interar o que vocês falaram. Realmente todo mundo mencionou a mesma coisa e eu vou repetir. Se for qualquer dessas tecnologias, elas não competem uma com a outra, mas qualquer uma das tecnologias que foram apresentadas hoje, elas têm que ser vistas de uma forma peculiar, específica para as necessidades do mercado do setor elétrico brasileiro. E depois delas todas serem analisadas e ver se há viabilidade em uma ou outra, a gente dá continuidade. Senão, a gente esquece essa proposta. Obrigado. Antes de passar a palavra a vocês para as considerações finais, eu gostaria de fazer uma reflexão sobre a participação da academia nesse projeto. Evidentemente que a gente ainda percebe uma certa timidez da nossa academia, mas eu tive a oportunidade aqui de ouvir algumas palavras que, de certa forma, soaram como música no meu ouvido, né? Quando falou-se em SEMPES, quando falou-se em Unicamp, quando falou em São Carlos, quando falou-se em LACTEC e no Parque Tecnológico. Quer dizer, é importante, é fundamental que nesses projetos, apesar de que as empresas, as indústrias brasileiras estão um pouco avançada quando se trata de tecnologia, mas o envolvimento da academia é fundamental. É porque é ali que a gente gera conhecimento, é porque é ali que a gente pode efetivamente se pensar em nacionalizar, é através da academia. Então, portanto, eu acho que das próximas vezes, talvez fosse o caso, da gente ter uma participação mais efetiva. Quiçá, depois da chamada pública, né, a academia se movimenta e vem aqui participar desses conjuntos, desse esforço que nós estamos fazendo. Antes de encerrar, eu gostaria de fazer uma rodada aqui de considerações finais de cada um dos palestrantes. Bom, acho que em nome da CPFL, mais uma vez agradecer a oportunidade aqui. Acho que tem sido um dia bem rico de discussão e aprendizado. Acho que, principalmente nesse painel, a gente viu as diversas opções até de parcerias e possibilidades de financiamento de projetos e opções. Acho que essa chamada é uma chamada que nós da CPFL pessoalmente temos aguardado já com bastante ansiedade, porque a gente tem uma experiência com chamadas, principalmente na chamada solar, muito positiva, que a gente viu que naquele momento da chamada foi uma aposta da agência no tema de energia solar fotovoltaica. E a gente viu, antes mesmo até de alguns projetos da chamada serem concluídos, a gente já viu um leilão de energia solar. Então, isso acho que prova o quanto que uma chamada tem um impacto no setor brasileiro. Porque, às vezes, quando a gente começa a chamada, a gente está ali fazendo um investimento com muitas perguntas e poucas respostas. Mas dentro dos projetos, com projetos bem feitos, com parcerias entre concessionárias e academia, com intercâmbio internacional, a gente consegue sim trazer bons resultados para o setor elétrico brasileiro e apoiar o desenvolvimento dele em soluções inovadoras, em soluções sustentáveis, que trazem sim muitos pontos positivos para o setor. Então, a gente tem, acho que uma ótima oportunidade mais uma vez aqui nessa chamada de trazer bons frutos para o setor elétrico. E nós, a CPFL,
estamos com, assim, bem ansiosos e com muito interesse em contribuir mais uma vez e realizar um projeto robusto e, eventualmente, até participar de outros projetos como de forma cooperada, porque a gente viu aqui hoje, em breve momento, já muitas opções de investimentos que parecem fazer muito sentido para serem pesquisados. Então, mais uma vez, agradecer e mãos à obra, que temos muito trabalho agora pela frente. Bom, se você me permite, diretor, só fazer um complemento à resposta, me veio à memória aqui. A gente não tem todos os dados ainda de volume estimado e carga movimentada, de quais seriam as condições ideais, mas a gente já, por exemplo, tem ideia de que, por exemplo, um conjunto de cavernas, porque a gente vai fazer um pilotinho pequeno para entender a capacidade, as características construtivas tais. Passar desse pilotinho de P&D para um empreendimento é um passo grande. Uma iniciativa dessa de porte de empreendimento, a gente consegue chegar a ter, durante aproximadamente 10 a 15 dias, uma vazão em torno de 5 a 6, 7 milhões de metros cúbicos por dia de gás, o que significaria em torno de 1 a 1,5 gigawatt de energia flat durante 10 dias. Então, pensando já em aplicações, né, em desdobramentos futuros, é algo dessa ordem para a gente suprir eventuais flutuações. Para chegar lá, são todos esses passos agora que a gente tem que dar, né? Então, como considerações finais aqui, na verdade, primeiramente, fundamental aqui reconhecer o valor desse evento, o valor de um workshop como esse para troca de experiências, trocas de opiniões e conhecimento sobre as demais iniciativas do setor. Isso é fundamental, é prática que deve ser reconhecida e que a gente espera que seja sempre repetida, né? Sendo capitaneada pela ANEEL e sendo muito bem capitaneada, né? Então, aqui, um reconhecimento e um elogio à iniciativa que tem dado certo e tende sempre a cada vez mais, nas próximas chamadas, dar mais certo, né? E fruto de todos esses trabalhos, né, as respostas virão, as perguntas existem, as dúvidas estão na nossa mente, estão no nosso dia a dia, estão na nossa pauta de trabalho, mas elas virão, e virão sem dúvida, né, o ponto que o diretor Reve comentou aqui da participação da academia, ele é fundamental, porque a academia ela é, de fato, o grande catalisador para que essas perguntas tenham respostas rápidas, consolidadas, bem estruturadas e bem fundamentadas. Né, sem a participação dos talentos que a gente tem na Academia Brasileira, e diga-se de passagem, a Academia Brasileira é profundamente talentosa em comparação com a academia de vários outros países que têm liderança em tecnologia. Nós temos valores muito importantes na nossa Academia Brasileira. Sem a participação desses talentos, a gente não tem o mesmo grau de fundamentação, a gente não tem o mesmo grau de solidez da informação, porque no momento que ela é gerada na academia, ela se transforma em tecnologia, mas ela se mantém, ela faz parte da formação dos novos profissionais. Ela passa a fazer parte do cotidiano da nossa sociedade. Quando ela vem de fora somente, a gente não tem esse desenvolvimento interno, e a gente perde esse valor, que é absolutamente intangível, mas é fundamental para a gente ter sustentabilidade de desenvolvimento tecnológico no país. Então, é um reforço aqui a colocação que você fez, e é, de fato, uma prática que a Petrobras vem tendo através do SEMPES, né, com a ANP a partir das redes temáticas e sempre dentro dos projetos de P&D da ANEEL também. Via de regra, a gente está sempre envolvendo as universidades, porque esse valor que o senhor percebeu aqui, a gente também percebe, e a gente tenta sempre trazer como valor para os nossos negócios, né? Então, terminar aqui, concluir agradecendo aí a atenção de todos, até agradecendo aí a oportunidade de me colocar aqui na mesa também, e aos colegas aqui de painel também. Muito obrigado a todos. Para mim, só expressar sentimento de gratidão mesmo, né? Dessa oportunidade aberta para Itaipu e Parque Tecnológico poder falar, né, dentro de um espaço com pessoas tão bem selecionadas aqui. Não esperava que teria tanta gente, né? Isso prova que o tema é um tema que está, né, na bola, a bola da vez mesmo, armazenamento, né? E nosso sonho é estabelecer parcerias. A gente sabe que não vai construir nada sozinho, né? Itaipu não tem pernas para fazer tudo sozinho. A gente construiu tudo, né, como mostrei na apresentação, em relação a parcerias, e esse evento também traz essa oportunidade, né? Então, deixar a mensagem de que tanto a Itaipu Binacional quanto o Parque Tecnológico estão abertos para parcerias, né, para desenvolver, para implantar projetos, pensar em
a gente tem um desafio também com o Parque Tecnológico de pensar na própria sustentabilidade financeira, né? Então, que é o desafio de todos os centros de pesquisa que tem no país aí, basicamente, né? E é isso. Então, agradeço, né, a atenção, o espaço da ANEEL, tá? Muito bom. Eu gostaria primeiro de agradecer de novo a ANEEL, a Embaixada Britânica, e sugerir que, para realmente você, a gente está numa situação de crise, para você resolver uma situação de crise, você precisa de soluções integradas importantes que vai envolver todos nós, todos nós vamos participar da solução. Então, uma sugestão seria a ANEEL juntar, né, a EPE, a ONS, o Ministério de Minas e Energia, o Ministério de Meio Ambiente, as universidades, sociedades, embaixadas, todos os membros da sociedade, e criar e fomentar um debate de como a situação, a crise energética que a gente está passando, talvez até a inserção de armazenamento energético no setor elétrico, e fazer uma forma bem transparente e clara para a gente chegar numa solução em que todos conseguem, todos estejam felizes. Realmente é difícil deixar todo mundo feliz, mas pelo menos que maior parte, a gente mora numa democracia, a gente vive numa democracia, pelo menos se 50% estiver de acordo, então é democracia, né? Então, mas pelo menos que esse debate seja feito. Existem alternativas, elas só têm que ser debatidas, e todo mundo tiver um pouco de bom senso e trabalhar muito, a gente consegue chegar lá. Obrigado. Pessoal, também nós estamos chegando ao final do painel 3, os nossos agradecimentos também à Embaixada Britânica, à equipe da ANEEL, aí eu destacaria a SPE por essa iniciativa, a SCR, que tem sempre contribuído aqui conosco, tudo que está sendo feito aqui, existe uma grande equipe no bastidores que faz com que a gente tenha a melhor opção de não só participar, mas também conhecer todo esse trabalho que está sendo feito na ANEEL. A agência, nesses últimos 2 anos, ela tem procurado atuar no sentido de ficar mais próximo dos agentes, no sentido de simplificar processo, no sentido de melhorar os seus procedimentos, inovar, e a inovação é uma constante, é uma coisa que a gente vem trabalhando nesse sentido, e o ano de 2016 é o que nós estamos chamando de o ano de pensar estratégico. A ANEEL, ela está fazendo uma avaliação de todos os seus processos, o que levaram à situação que nós estamos hoje, de positivo e de negativo, e o que é que nós precisamos fazer do ponto de vista estratégico para que aquelas coisas boas continuem sendo feitas e aquilo que precisa ser melhorado passa a ser melhorado com a visão antecipada. Portanto, nós estamos concluindo esse painel. Eu quero agradecer a todos vocês pela atenção e dizer que nós vamos ter um intervalo, desculpe aí um pouco da sua fala, mas depois tem a parte final, que é o quarto painel, e sim, depois, eu diria assim, a grande finale, que é a chamada estratégica. A todos vocês, muito obrigado pela atenção. Senhoras e senhores, complementando a informação do nosso diretor, nós teremos agora um intervalo de 15 minutos para o café. Retomaremos com o próximo painel logo em seguida. Bom café a todos.